Oi, eu quero começar esse vídeo agradecendo a Deus primeiramente por ter colocado a doutora Isa no meu caminho. Eu que há mais de 30 anos já trabalhando como terapeuta, aposentada, pensando em não fazer mais nada, de repente descubro a doutora Isa e a Saber, Instituto do Saber Ativo. E começo tudo de novo. Eu já tinha feito curso de aromaterapia, mas eu nunca usava como alimento, nem como cosmético. Eu só tinha os olhos como uso tópico. E com a doutora Isa eu descobri que eu posso ingerir, que eu posso usar na alimentação, que eu posso fazer meus cosméticos e fiquei encantada. É incansável o conhecimento e o passar para a gente da doutora Isa de tudo aquilo que ela sabe e para melhorar nossas vidas. Eu rogo a Deus que ela tenha muita saúde para continuar fazendo isso pela gente. Hoje eu já não gasto mais com farmácia, porque eu aprendi com ela toda essa grandeza que são os olhos. As plantas medicinais, porque eu também fiz outros cursos com ela do jardim medicinal, fiquei encantada e digo com certeza e de coração que todo mundo que tem a oportunidade que faça cursos com ela, que aprenda a viver, que aprenda a se ajudar, a se tratar, que só tenha a ganhar com isso. Eu garanto, eu dou meu aval. Eu já não queria mais fazer nada na vida e hoje estou aqui começando tudo de novo, com quase 70 anos, querendo fazer tudo de novo, por causa da grandeza que é essas gotas maravilhosas, essas folhinhas de chá. É inegável os benefícios. Eu só tenho gratidão por tudo que ela faz pela gente, pelo aprendizado que ela passa que a gente tem com ela. E pelos conhecimentos que ela passa, ela não esconde nada, ela passa muito mais do que ela oferece. Quando a gente pega um curso, ela oferece uma coisa, ela passa muito mais. É divino, é demais, é coisa de Deus, realmente é coisa de Deus. Gratidão, doutora Isa, um beijo no seu coração.